entendo. Você acha que meu filho tá escondendo essa menina? O que houve com o cabelo dela? Só precisamos saber se a viu na última semana. Não? Não? Não, com certeza não. Nosso filho, como uma garota. Olha, confia em mim. Se tivesse uma garota dormindo nessa casa, a gente saberia. Não é mesmo? Essa garota... O que ela fez? Lamento, mas eu não posso dizer. Meu Deus, ela é russa. Não podem nos tratar assim. Precisa ficar calma. Vocês entram na minha casa e me dizem que meu filho tá escondendo uma menina? E ainda corre perigo e não querem me dizer o porquê? E ainda espera que eu continue calma?